Que isso, Enzo? O papai faz. Como é que o papai faz? Ah! Faz, papai. Como? Tira o negócio da boca. Ai, toca. Deixa ele fazer, meu filho. Como é que o papai faz? Isso é o quê? Ele... Acordei. Você, mãe. Você também. Ai, O irmão vai fazer agora? vai, quero ver. Não. Quer não, filho? Não. Como é que o papai faz? Como? Então faz você, Enzo. Quero ver meu.